Scott. Eu tenho observado você há algum tempo. Você é diferente. Não deixe ninguém lhe dizer que você não tem nada a oferecer. Uma segunda chance não costuma ser muito frequente. Eu sugiro que você dê uma olhada bem de perto. Esta é a sua chance de merecer aquele brilho no olhar da sua filha. De se tornar um herói que ela já pensa que você é. Não tem a ver com salvar o nosso mundo. E sim com salvar o deles. Scott, preciso que seja o Homem-Formiga. Só uma pergunta. Ainda dá tempo para mudar esse nome?